do my own stunts. Hey, you're just a ride along, man. So don't get all Hong Kong style in there. I am a method actor. If I'm gonna play a saint with any degree of emotional truth, I gotta make it real. Trust me, Burke. It'll be real. You're robbing a bank dressed like yourselves. Hell yeah. Who doesn't want to be Johnny Depp? Ultra postmodernism. I love it. I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta drag this asshole actor around? Cut Josh some slack. He's just researching his part. Yeah, I hope he signed a waiver. All right, people. Nobody moves! Nobody dies! Burke! Sorry, jumped his line. Can we go again? You all know the drill. Can I get a picture with the boss? Say sleaze. Get in line, bitch. Hey, don't be a dick. But you call yourself gangbangers? You're a bunch of pussies. We should be all up in their shit like fuck. Oh, that's different. You got a plan, or we just shooting all these motherfuckers? That is my plan. Works for me. Fala galera da Eles e o Gaires, tudo beleza com vocês? E hoje, como vocês já viram, por tudo que está rolando aqui, nós estamos iniciando uma série de Saints Row The Third, o terceiro jogo da série. Sim, meus amiguinhos, infelizmente esse jogo nós vamos ter que remover as músicas, né? Vou ter que jogar sem música, porque ele sofre do mesmo mal de GTA. Sim, as músicas são autorais, né? São músicas de outras bandas e tudo mais. É o terceiro jogo da série, como vocês já sabem. Então vamos lá por isso, porque esse jogo é muita zoeira, muita loucura. Beleza, a nossa missão principal já começa pegando fogo, né? Nós temos que... Opa! Sem sobreviventes, no survivors. Eu tenho o jogo na Steam. Tenho todos os DLCs, né? Nós vamos jogar com tudo habilitado. Outra coisa é que eu pretendo fazer um negócio bacana pra vocês. E o que eu pretendo fazer? Eu pretendo fazer o seguinte: a cada jogo, a cada dois vídeos, eu pretendo trocar a customização do nosso personagem. Sim, aqui você tem customização livre do personagem principal. Então eu consigo fazer o Coringa, nós conseguimos fazer o Mike Tyson. Então vai ser bem bacana. Eu espero que vocês gostem da nossa joeira. E vamos... Ô, rapaz... Nossa senhora, já virou uma pirueta. Esse jogo, para começo de conversa, ele não se leva a sério. Ele não é como GTA, né? Aqui você tem... não adianta nem tentar. Tudo bem, vamos lá. A coisa tá pegando aqui, hein? No way we're cracking this thing. Ready for plan B? Yep. Josh, get over here. Got the tools right here, Holmes. So, what's plan B, huh? We drill it? Fuck no. We blow it. What? Not cool, man! Time to get to work. Beleza, então o plano B é explodir o cofre, né? Nós estamos em... Caraca, eu esqueci o nome da cidade. Silver. Opa! Vamos dar um autógrafo, né? Nunca é cedo pra dar um autógrafo aqui, pá. Hey, Josh Burke. Que você quer, irmão? Don't be starstruck. Very approachable. Want me to sign your breasts? Beleza. Vamos continuar o jogo. O Saints é uma gangue que no segundo jogo ela conseguiu ficar muito grande, cara. E no terceiro jogo ela atinge nível, tipo, estadual, digamos assim. Os membros da gangue são como rockstars. Então, sim, nós somos tratados como tal. Vira e mexe, vai ter gente querendo bater foto, querendo dar autógrafo, pedindo autógrafo e tudo mais. Hey guys, you can call up the helicopter. Found the way to open the vault. Don't touch it!
Filha da puta. Josh, are you trying to get us all jail time? What? Beleza, então como nós estamos de máscara, como eu já disse, o nosso personagem ainda não é homem e ainda não é mulher. A nossa missão principal é defend yourself. Por quê? Porque vai vir SWAT, cara. Eu não tô jogando no difícil, tá? Eu tô jogando na dificuldade normal, que é como o jogo deve ser jogado. O easy, cara, não jogue jogos nem antigo, nem novo, nada. No easy, porque, cara, o easy às vezes você perde alguns detalhes do jogo. E esse jogo costuma tirar sarro das coisas, então, sei lá, às vezes você colocar no easy, você vai jogar com a tatuagem de peru na testa, então cuidado. E não é o peru animal, só pra avisar. Tá. Ali no canto direito, nós temos aquela barra vermelha, que é a nossa vida. A barra amarela é estamina, sim, é quando a gente corre. Pode ver que ela vai gastando. Nós corremos com o shift. Botão direito, mira. Botão esquerdo, atira. E nós fazemos interação. Caraca, tá feio o negócio aqui, calma. Caraca, escudão não. Vem cá, vem você aqui. Vai, olha só. Já quebra um pescocinho. O E você interage com qualquer coisa. Então, tipo assim, você pode agarrar os soldados pra fazer escudo humano. Cara, eu vou pegar o Riot Shield, que eu não sou bobo. Beleza, a galera tá estranhando que esse não é um banco comum, cara. Esse banco tá muito bem protegido. E é por isso que o jogo vai começar bem. Beleza, eu devolvi a música ao jogo, mas é a seguinte questão. Eu vou fazer um teste no primeiro vídeo, que eu acredito que as músicas de ambiente, músicas de missão, não dá flag, tá? Se der, porra, infelizmente eu vou ter que tirar. Músicas do rádio também eu vou ter que remover. Caraca, tá. Olha, é um Apache, cara. É um Apache. Olha lá, risa. Atira. Nossa senhora, meu Deus. Ai. Mentira, ele não cai, eu tô fazendo drama, tá, gente? Beleza. Essa primeira missão, gente, não tem muito erro, tá? Você pode morrer, sim. Mas fique esperto com o laser, que são snipers. Sniper nesse jogo é chato, tá? O jogo tem pontos de dificuldade, ele não é todo difícil, você consegue jogar. Caraca, vai dar ruim, bicho, vai dar ruim. Faz parte do roteiro, tá, gente? Pode ficar calmo, não tem problema nenhum. Beleza. Aqui no melhor estilo, sei lá, qualquer coisa, nós vamos atirar. É sem mira. Só vou atirar. Sem mira nada, né, mano? A gente tem mira. É que é mau jeito. O cara está segurando uma .50 com o braço só. Stillwater é o nome da cidade, tá? Os Sands acabaram de chegar nessa cidade aqui. Tentaram fazer um roubo, mas não deu muito certo. Beleza. Kill the Null. Caraca. Tem muito helicóptero, velho. Ferrou. Vai dar ruim. Você vê que quando começa a piscar, cara, é treta. Tem outro ali. Beleza, tá tranquilo. Carrega. Cara, vai dar muita merda. Vamos tentar derrubar esse helicóptero aqui. Vocês estão ouvindo um barulho de sonar que fica... Tum, tum. Isso é a vida baixa. Completamos a primeira missão, meus amigos. Então vamos lá. Eu vou tentar dividir esse jogo, esses vídeos, por missões, tá?
São bastante missões secundárias, sim. Eu vou tentar fazer algumas que eu achar interessante. Lembrando que existe uma infinidade de coisas para você fazer nesse jogo, tá? Então se você ficar fazendo secundárias, você vai acabar não fazendo nada. Tá, vamos tentar escolher... Is this? We paid up this month. Someone paid more. What happened? We got arrested. No, to us. Burke's right. We traded our dicks in for pussies. Seriously. Movie deals, commercials. Saint's name used to mean something more than body spray and some ass-tasting energy drink. Our brand's worth a shitload of money. Is that what it's all about? It's always about the money, Mr. Gat. Which is precisely why our employer wishes to speak with you. If you'll indulge us. Beleza. É, aquela galerinha de vermelho apareceu falando que o encarregado, o patrão delas, quer falar com a gente. E é esse cara. You have any idea who you're fucking with here? Of course. A remarkable likeness. These visions are Viola and Kiki. And I am Philippe Laurent, chairman of a multinational organization called the Syndicate. Never heard of it. Evidently not, or you would not have robbed our bank. Perhaps you wonder why you are still breathing. Só para traduzir, ele tá falando que ele representa o sindicato do crime de Stillwater. Sim, existem algumas gangues, como sempre. E ele disse que o banco era dele. Our organization is expanding into Stillwater. I am offering you the chance to leverage your assets against your lives. Ladies? You may continue to operate the Saint Saltor Media Group as you see fit, in exchange for 66% of your monthly gross revenue. That is before taxes, of course. Eles querem a nossa grana, e sim, galera, eu vou apertar ESC só pra dar uma acelerada. Eu vou explicando a história conforme vai passando. A negociação é, obviamente, que deu errado, e nós estamos em um avião. Muito do bacana. Clica, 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 clica. Beleza. Dá socão. Beleza. É, eu acho que eu peguei uma arma. Não peguei, então... Vem cá, vem você aqui. É muito bom isso, cara. Vai, só dá umas pisadas, porque eu acho... Eita porra. Beleza. Passou. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ah, caraca, tá tocando música, velho. Tá tocando música. Mas que merda, velho. Para com isso, velho. Nossa senhora. Tranquilo, parou a música. É, eu tenho que pegar a arma desses caras, velho. Lembrando, não levem a sério a trama do jogo, tá? O jogo é feito para ser comédia. Ele é engraçaralho, ele é todo zoado e cheio de easter eggs, beleza? Então, não levem o jogo tão a sério, né? Pensem mais na zoeira. Vagabunda! Toma! Ah, esse aqui vai des... Epa, não vai não. Vem cá, escudo. Alguns hesitam em atirar, outros nem tanto, beleza? Então, não conta muito com esse escudo humano que vocês pegam. Tá, deixa eu só ver. Ah lá, esses caras estão cagando. A polícia normalmente se importa e não atira no parceiro, né? Esses caras que são gangueiros safados aqui, eles atiram mesmo. Tá, toma tiro. Toma tiro. Beleza, vamos passar. Tomou bala. Caraca. Vamos matar esse cara, né? Johnny, we're about to jump. Right on. I'll see you in still. Johnny.
beleza agora, né? Nós temos que encontrar a Shound no meio dessa treta toda. Bate, sai daqui, rapaz. Essa é a maior queda livre que vocês vão ver nos games, então vambora. Atira, atira. Atira, atira. Caraca, consegui acertar ainda, hein? Beleza, tá morto. É, se eu não me engano, se eu apertar barra de espaço. Isso, barra de espaço, ele inverte os lados. Então é que eu acho que essa galera vai cair a mais abaixo. Isso. Beleza. Dá na cabeça que resolve o problema. Estão... tá vindo de baixo, tá vindo de baixo. Vira pra baixo, filha. Caraca. Toma tiro e toma tiro. Beleza. Agora é hora. Toma cuidado, tenta quebrar as caixas e não bater nos carros, nem nas caixas. Porque além de dar dano, te atrasa, né? Aperta W. Joga pro lado. Explode, beleza, maravilha. Aperta W pra cair mais rápido. Vamos pegar, ou não. Vamos sim, vamos sim. Beleza. meu Deus. A melhor cena do jogo agora, cara. Lá vai a cena mais absurda do jogo. Mentira, não é. Pior que não é a mais absurda. Atira nas janelas. Beleza. Tranquilo, gente. Tranquilo. Falei pra vocês. Tá caindo os malucos aqui, hein? O engraçado é, depois dessa sequência, se você sintonizar no rádio, uma das radialistas, ela fala que, tipo, começou a chover morto, carro e caixas pegando fogo, né? Carregamentos de boneca inflável, entre outras coisas, cara. Muito foda. Toma soco, toma soco, toma soco. Você é louco, rapaz. Beleza. E sempre... Beleza, joga pro lado, joga pro outro. Esquerda, direita. Maravilha. Pra cá. Entre meios. Boa, boa, desviou bonito, Diogo. Vambora. Estamos chegando no chão, ou melhor, na água. E Shound tá chegando. Vamos pegar? Pegou. You see, I return. You're a fucking asshole. But I wasn't wrong. Gentlemen, negotiations were less than successful. Viola and Kiki will spread the word. Steelport belongs to the syndicate, and the Saints are not welcome. Mr. Kilbane, gather your luchadores and bring me their leader's head. Mr. Miller, hack into the Saints' accounts and leave them nothing. Beleza, galera, então ao fim de cada missão nós ganhamos dinheiro, respeito que funciona como uma espécie de XP, desbloqueando alguns conteúdos que a missão pode desbloquear, como aliados, armas e outras coisas. Também
vão haver missões onde a gente vai desbloquear esconderijos novos, cara. Sim, esconderijo novo é sempre uma boa. Beleza, a nossa missão vai aparecer ali em cima, no lado esquerdo, e está falando para nós roubar um carro. O cara, o velhinho do sindicato, mandou a gente se lascar e falou que todo o sindicato vai estar na nossa cola. É isso que eu quero ver, meu amigo. Beleza. Só dá um chutão aqui, só para resolver as coisas. Então vamos. Opa! What is this field boss thing? You don't want to know. That's bad. You can still get around the city, yes? Look, I was really high the last time I was here. Just drive, it'll come back to me. Beleza. Vamos aí. Foda-se o trânsito, vamos arrancando tudo do lugar. Tab, você acessa o celular, né? Pelo celular nós pegamos missões. We need guns. Beleza. Aqui é upgrade, que é como se você vai ganhando pontos durante os seus ganhos de respeito e você vai desbloqueando habilidades. Sim, é quase um RPG com GTA e tudo mais. No phone você consegue ligar para os seus contatos, né? Pode ser para ajudar em missões ou outras coisas. Beleza. Então ela fala para a gente acessar nosso mapa, que é a primeira opção. Tá, a gente tem que ir para uma loja que chama Friendly Fire, botão direito. Ativamos o GPS, temos uma câmera, extras, cash, que é para a gente poder sacar o dinheiro, que, como vocês já podem ter sentido, durante as missões a gente vai desbloqueando espaços na cidade, né? Cada espaço vai gerando uma certa quantidade de dinheiro e a gente vai sacando pelo celular mesmo, né? Não é como GTA, por exemplo, que você tem que ir na instalação, né, no lugar que você comprou para sacar o dinheiro. Conforme o jogo a gente vai desbloqueando algumas lojas e tudo mais. Isso aqui quer dizer que a pessoa quer tirar uma foto com a gente. Lojas desse jeito aqui é Image as Design, né? Isso aqui é o cirurgião plástico. Aqui a gente vai passar muito tempo. Beleza. Beleza, o F a gente dá uma buzinadinha, tem dinheiro no chão, vamos entrar na Friendly Fire. Beleza, a gente tem 100 conto para comprar algumas armas. Então eu vou... Cara, eu só vou pegar munição para essa metralhadora aqui. Para essa submetralhadora, né? Tá, aqui, ao contrário do GTA, você pode andar com a arma na mão. Às vezes você aponta, né? Beleza, tranquilo. Conseguimos um carro novo. Ô, Shondi, vai logo, fia. Tranquilo. Que é isso? Que é isso? Sai da frente, moço. Vamos lá, então. A nossa missão... não, não faz isso. Ela já tá fazendo merda. Nossa missão, então, é ir no Armory da cidade. O Armory da cidade... Armory, pra quem não sabe, é onde você guarda armas. Guard é militar, né? Então nós vamos no depósito militar da cidade. Sim, vai ter militares. Vai ser um Hell of a Mission. Então, vamos lá. Aí aqui. Beleza, esse carrinho é bom, hein? Esse carrinho é bom. Beleza? Tenta não descer do carro enquanto não chegar no ponto, tá? Tá tranquilo. Tá, beleza. Foda-se, pode descer. Desce. Mira na jaca. Mano, nossa, eles já acionaram. Aqui, tipo, é uma missão que tem grandes chances de dar merda, tá? Beleza, resolvemos o problema. Resolvemos não.
Os pontos vermelhos no minimapa ali na esquerda é os caras que a gente tem que matar. Pega. Beleza. Tiroteio franco. Tá foda. Caraca, é difícil mirar na cabeça, viu? Caraca. Essa pistola é forte. Quem tá atirando? Tá aqui. Achei. Eita porra. Será que eu consigo acertar? Acertei. Tá, aí tem outro aqui em cima que tá escondido. Deixa ele vir, deixa ele vir, deixa ele vir. Vamos pegar ele por baixo. Aperta F pra matar o refém. Tranquilo. Aqui a gente vai pegar outra arma. Caraca, olha que maravilha. Dozão. Hold your position. Ou seja, eu tenho que guardar. Puta porra. Não vai dar. Preciso de uma arma com... Eita, o cara aqui, velho. Tá, porra. Caraca. Caraca, eu tô muito ruim de mira. Não. Chuta, vai. O cara vai ficar trombando em mim. O que que é isso? Toma chute também. Filha da puta. Nossa, essa 12 é muito lenta, cara. Beleza, eu troquei ele. É, peguei uma pistola mais rápida. Beleza, agora é hora, hein? Tranquilo, isso aqui é um... Cara, é tipo um negócio que você lança drones, então... Você tem que mirar nesses carros vermelhos. O botão direito você joga um teleguiado e o esquerdo você só dispara. Então vamos jogar um teleguiado e acertar no meio dos dois aqui. Porra, não virou nada. Beleza, cadê os outros? Tá aqui. E... bomba. Ah, bonito. Acertei um amiguinho. Que merda, hein? Mas fui muito bem. Nunca tinha acertado um amiguinho. Agora vai complicar porque vai vir, cara, um tanque. Sim, senhor, meus amigos. Um tanque de guerra. Então o negócio é... bomba. Tenta sempre jogar o teleguiado... e dá uma afastada desses caras aqui, beleza? Então. E bomba. Beleza. O negócio é proteger a nossa entrada e os nossos helicópteros, né? Caraca, mano, o bagulho não destrói? Cadê o tanque? Tá ali. E... beleza, em cima. Olha, não destruiu, cara. Destruiu sim. Tanque aqui. 2x1, hein? 2x1. Não foi 2x1. Agora foi. Vamos lá. Ué, o que que tá acontecendo? Tá doido? Agora nós temos mísseis infinitos, tá? Só pra
O jogo, às vezes, ele dá uma ajudinha assim. Como tá? Cara, eu acho que eliminamos. Beleza, então, galera, vamos. Eu tô retomando a missão porque eu acho que deu algum problema. Eu fiz alguma merda e tudo mais. Então vamos só retomar aqui rapidinho. Beleza, então, galera, pra finalizar a missão, então, nós vamos ao helicóptero do Pierce, né? Que agora vai ter aquela... Mano, o cara tá com o helicóptero de lado, velho. Beleza, agora é só administrar a fuga. Atira nos helicópteros que estão com a marca vermelha. Os outros são amiguinhos, então não atire nos amiguinhos, tá? Faz mal. Opa, que amigo. Tira. Tira aqui nesse aqui também. Acabou a munição, carrega. É bem frenética essa missão aqui, só pra deixar bem claro pra vocês aí. Nossa. O cara reclama ainda, velho. Metros, você é louco. Não sei o que que é isso, mas já vou tentar derrubar também. Ah, inimiguinho, né, filho? Inimiguinho. Opa, maravilha. Um explodiu perto do outro. Tira, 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 tira. Protect the bomb. Foi mal. É amigo, nem vi. Vou tirar ali. Esse foi. Vai levar o amigo junto? Não vai. Mas esse já tá caindo também. Outro que está ali. É aquele de 200 metros ainda. Beleza, acho que completamos. So what's next? What's next is you go back to Stillwater. What? No, this is my fight too. Girl, you don't get messy. Let us take care of business. Fuck you. I'm doing this for Johnny. All right, well, if we're gonna bring in the boys, we're gonna need a new place. You're worried about real estate? We have guns. Let's use them. Relax, Rondi. We got it all covered. Should sponsor them. Beleza, finalizamos a missão, estamos para finalizar o vídeo. Então aqui é o DLC do vampiro. Por que que é o DLC do vampiro? Quando você usa um Human Shield, né, um escudo humano, ao invés de você eliminar quebrando o pescoço, você aperta F e suga a vida do cara. Outro, que aqui já é coisa de skins e tudo mais. Beleza, passando. Cara, é muita coisa, velho. Beleza, então, galera. Como a gente tem o DLC do Stag, né? Stag é o vilão do Saints Row 2. E depois ele acaba te ajudando. Aqui a gente está escolhendo uma área do Steelport. Eu falei Steelwater, né? Eu errei. Steelport é a nossa cidade. Então, aqui são as regiões da cidade. A gente pode escolher uma dessas aqui para tomar pra gente. Cara, eu acho que a mais vantajosa é essa do centro aqui, que é a da Morning Square, da Morning Star, né? Que é aqueles vermelhos. Então vamos tomar aqui.
Beleza, já aumentamos o nosso rendimento. É, apertando E na nossa casa, né, no nosso esconderijo, você consegue escolher armas, carros e guarda-roupa, né? Nós temos algumas sets de roupa aqui, eu vou pegar direto no suits. Você pode ver que tem essa roupa da freira safadinha. Roupa das gangues, né? Você pode jogar como um cachorro quente. Luteador é outra gangue. A Morningstar também é aquela gangue dos vermelhos. Isso aqui não é gangue. Samurai. Beleza, tem bastante coisa, então nós vamos continuar a nossa jogatina, por enquanto, de hot dog. Beleza, aqui é simples pra sair, não tem segredo, tá? Bom, galera, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do primeiro episódio de Saints Row. Essa missão não é tão brincalhona, não é tão da zoeira. É, nós estamos nos estabelecendo em Steelport. Eu espero que vocês tenham gostado. Caso tenham, deixem nos comentários aí pra gente poder bater um papo. Deixa um curtir no vídeo, inscreva-se no canal. Eu sou o Grande Hip, vou ficando por aqui. Falou, até mais. Fui.